aqui nesse Brasilzão, se vê nessa mansão, o filhinho completa 18 anos e já ganha um carrão. E ele dá mais valor, é pra carteira de habilitação. E vai pra faculdade aprender o quê? Se o papai já deu tudo. E vai pra faculdade aprender o quê? Se o papai já deu tudo. Holanda, Holanda, Japão, Japão, andam de bicicleta, qual a razão? Holanda, Holanda, Japão, Japão, andam de bicicleta, qual a razão? E pro papai dar tudo, precisou desgraçar com a vida de muita gente, pra satisfazer a vaidade dos seus filhinhos inocentes. Holanda, Holanda, qual a razão? Holanda, Holanda, Japão, Japão, andam de bicicleta, qual a razão? E a renda per capita, o PIB, produto interno bruto, é a riqueza do nosso país e deve ser dividida a todos. Não com quem muita gente tem. Com quem fica a maior parte? Será que essa turma é parte? Holanda, Holanda, Japão, Japão, andam de bicicleta, qual a razão?